Ataque atrás de você! Obrigada por libertarem minha forma física. Tenho apenas gratidão. Por que estava presa? Ah, eu... não sei ao certo. Minha mente está fragmentada. O Rockstall of Valkyrs é a última lembrança que tenho. Como é? Valhalla me aguarda. Devo retornar. Mimir. Um tipo de câmara de conselho escondida em Midgard. As Valquírias precisavam de um lugar para se reunir longe dos olhos de Odin. Elas acharam que se esconderam bem, mas o pai de todos vê tudo, segundo o ditado. Onde fica? Se lembram da sala com os 8 tronos? Acho que sim. A gente passou por tantos lugares. À esquerda das estátuas dos remadores. Eu não falei nada sobre isso na época. Não tinha certeza. Será que vamos descobrir por que as Valquírias estão assim? Aquela câmara tinha um significado especial para elas. Deve ter alguma coisa lá.